Olha que lugar maravilhoso! Esse é o Recanto das Cachoeiras que fica na cidade de Brotas. Foi a primeira vez que eu fui a uma cachoeira. A água era bem geladinha. Essa é minha amiga Bia. Nós nos divertimos bastante. Além das cachoeiras, lá também tinha uma piscina natural. Nessa piscina dava para praticar o stand-up paddle. Eu até tentei, mas como eu sou muito medrosa, não consegui ficar de pé. Eu adoro aventuras e desci umas 1000 vezes um toboágua. Ai, esse dia foi muito divertido. E aí, curtiram minha aventura?